estes que cantam a paz, que nessa noite sublime nos traz o nosso bom redentor. meu Jesus e no presente do mundo Do Senhor Jesus, estamos juntos mais uma vez no programa Conhecendo o Amor de Deus, programa oficial do Departamento de Discipulado da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Joinville, Igreja presidida pelo pastor Sérgio Melfior, e é uma alegria nós podermos contar com a sua audiência conosco através dos nossos canais, né? Seja no canal da IE Ádio, no canal do Discipulado para o Brasil no YouTube e também da Rádio 107,5 FM. Sempre é uma alegria poder comunicar com você e levar informações e edificação através do discipulado. Nós já ouvimos um belíssimo louvor com o cantor Jones e agora nós vamos orar a Deus pedindo a benção do Senhor sobre o seu lar. E a sua família. Feche os seus olhos. Amado Deus e bendito Pai, em nome do Senhor Jesus, eu apresento diante de Ti esse nosso irmão, essa nossa irmã que estão nos assistindo ou ouvindo, Pai querido, nessa programação Conhecendo o Amor de Deus. Hoje vamos falar sobre o discipulador e a multiplicação. E que cada discipulador que aqui estiver assistindo e também aqueles que ainda assistirão, Senhor, possam ser multiplicadores, ó Pai, possam ser ganhadores de almas, fazedores de discípulos e também formarem discípulos que fazem discípulos, para que o teu reino avance, a tua obra prospere. Eu declaro a tua bênção sobre a vida. De cada um dos nossos irmãos, cada uma das nossas irmãs, sobre o seu lar e a sua família. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus e continue louvando ao Senhor com o nosso irmão Jones Pereira. Nos galhos secos de uma árvore qualquer, onde ninguém jamais. Pudesse imaginar o Criador ver uma flor a brotar. Os lírios crescerão nos campos, e o Senhor nosso, Deus, os tem alimentado, para nossa alegria. Alegria para a nossa alegria, para a nossa alegria nos galhos secos de uma árvore qualquer onde ninguém jamais. Pudesse imaginar, o Criador nosso Deus os tem alimentado um para nossa alegria Um para nossa alegria Um para nós Alegria, um para a nossa alegria, ah, um para nós. Nossa... Queridos irmãos e irmãs, nós estamos aqui em mais um momento especial do nosso programa, após ouvirmos esses belíssimos louvores, que é o bate-papo a respeito da palavra de Deus. Nós estamos falando da nossa segunda oficina do discipulado. Hoje é o último assunto da nossa segunda oficina que fala o discípulo e a multiplicação. E nós temos a alegria, como sempre, de ter conosco aqui, Pastor Ricardo Adir dos Santos, que é o nosso segundo coordenador do Departamento de Discipulado, e também pastor da Igreja do Jardim Paraíso, aqui em Joinville. E hoje, pela primeira vez no nosso programa, pastor Wilson Ponchiroli, pastor é, setorial da Igreja do Aventureiro, setor 11, aqui na nossa cidade, também coordenador do Departamento de Patrimônio e um dos nossos palestrantes. Aí, da equipe do discipulado para o Brasil. Eu já quero pedir para eles cumprimentar então para nós entrarmos no assunto nessa, nesse bate-papo. Pastor Ricardo, suas palavras iniciais aí. A paz do Senhor a todos, irmãos, amigos que estão acompanhando este programa, o programa Conhecendo o Amor de Deus. Sempre é uma alegria estar aqui neste programa junto com o pastor Juari, hoje o pastor Vilso Pochiroli estando aqui presente conosco e é uma alegria poder estar juntos para falar um pouco da palavra de Deus, especialmente falando aqui do discipulado. Pastor Wilson para nós é uma alegria tê-lo conosco, né, visto que também além de tudo o senhor foi o autor dessa é, lição aqui desse estudo na nossa segunda oficina lá no ano de 2012, né? E até hoje ligado conosco aí no Discipulado, sempre participando de oficinas, palestras e nos ajudando. É uma satisfação né? e já quero lhe cumprimentar e também deixar aberto o senhor cumprimentar o nosso público. Muito bem, eu quero primeiramente cumprimentar o pastor Joari, nosso coordenador geral aqui do, do Discipulado e também o pastor Ricardinho. Deus abençoe todos vocês e dizer da minha felicidade de receber esse convite de estar aqui no programa Conhecendo o Amor de Deus. E cumprimentar a você que está conosco aqui, é, acompanhando esse belo programa e que Deus abençoe ao decorrer desta programação. Deus abençoe. Amém. Lembrando que é, nós estamos aí ao vivo né, através da Rádio 107,5 FM, e também nosso canal do YouTube da Iádio. E também do discipulado para o Brasil. Então, Pastor Wilson, conduzindo os discípulos à multiplicação, é o tema da nossa sexta palestra, da segunda oficina de discipulado. E o Senhor baseou aqui no texto de Lucas 9, do 12 ao 17, que fala justamente da primeira multiplicação dos pães. De onde veio a inspiração para essa matéria? Muito bem. No ano de 2012, pastor Jori quando o senhor me formulou esse convite, eu fui orar ao Senhor e você me deu o tema, né? é, cujo esse tema nos traz uma inspiração conduzindo a, os discípulos à multiplicação. Né? E aí me veio ao coração exatamente em Lucas 9, 12 ao 17. Eu lendo todo esse texto, Deus realmente me... Revelou, então, dez mandamentos para o discipulador. E aí, onde nós fizemos aqui esses dez pontos, muito importante, para nós termos uma noção de como ganhar as almas para o Senhor Jesus. Então, foi uma inspiração realmente em oração e Deus me deu graça para escrever. Que bom, Pastor Wilson. A primeira multiplicação dos pães é um texto. É... Um dos mais conhecidos da Bíblia, né, está nos quatro evangelhos, e ele traz essa dinâmica né, da multiplicação dos pães, trazendo princípios que você intitulou é, aqui os Dez Mandamentos né, do Discipulador, e que também se aplicam para o Discipulador é, no seu trabalho, porque a ideia de quem discipula não é que você apenas é, faça um discípulo e esse discípulo termine em si. Então, o, o discipulado ele só é completo quando o discípulo se torna o discipulador. Não é verdade, pastor Ricardo. Pastor Vilso, eu observando esse texto que o senhor preparou para essa matéria e olhando para o momento em que Jesus estava indo com os discípulos para um lugar deserto para descansar. E quando eles chegam lá, a multidão estava lá. A intenção deles era descansar, mas eles foram surpreendidos por a multidão já estar aguardando eles lá. E a Bíblia diz que Jesus, olhando para aquela multidão, ele sentiu íntima compaixão. Esse, esse sentimento, como discipulador, ele deve manifestar essa essa compaixão pelos perdidos, o discipulador, como ele deve estar se posicionando quando ele sente esse chamado de Deus. Muito bem, é importante essa sua colocação, pastor Ricardinho. Antes eu quero só frisar aqui, o pastor Joari falou ali sobre os quatro evangelhos, né? Nós vamos ver que Lucas, ele fala cinco mil homens. Mas o Mateus, ele já vai um pouquinho mais longe, evangelista. Ele diz 5 mil homens, além de mulheres e crianças. Né? Então, é, é mais panorâmico essa situação. E tudo isso, essa sua pergunta, vem de uma só palavra. Amor. No momento que nós temos esse amor de Deus, no momento que os nossos é, discipuladores têm o amor de Deus... Independente do horário, independente de local, aonde tiver uma alma, ali está o seu coração. O Senhor Jesus, em toda a sua trajetória, ele teve um único objetivo. Independente se estava descansando, se estava numa festa, o, o objetivo dele era ganhar almas para Jesus. E por que esse objetivo, pastor é, Ricardinho, pastor Joari? O amor que ele tem tem no coração pelas pessoas é isso que nós devemos enxergar nas pessoas né? depois aqui ao decorrer dessa dessa passagem nós temos aqui é, os dez mandamentos mas o primeiro que nós colocamos foi exatamente o amor é, o amor é a fonte né, do, do, da motivação do trabalho do discipulador o discípulo de Jesus também o segue por amor e Jesus ele tinha amor pelas multidões cansadas né estavam famintas então ele olha para eles famintos e eles é, ele tem uma atitude né? não mandou eles embora com fome então ele ofereceu o pão ali no caso o pão físico mas para os discipuladores que pão é esse que ele pode oferecer para o seu discípulo, para o seu discipulando. E nada melhor do que essa, o pão, o peixe seria as almas, que seria o primeiro, né? E o pão aqui intitulado a Palavra de Deus, né? E, e nós vamos ver, Pastor Jori que a coisa é tão profunda, é tão tremenda. Devido à exiguidade do tempo, a gente claro que vai fazer bem é, superficial, mas o Senhor Jesus, o que, que Ele multiplicou? Ele multiplicou os pães, multiplicou os peixes. Ou Seja a palavra de Deus, quando ela está no coração com dedicação, com amor, é é um negócio. É, é, é na realidade, deixa eu trazer aqui uma palavra bem bem simples para todos entender. A palavra, ela é o fundamento de todas as coisas. Quando o Senhor Jesus, ele multiplica o pão e multiplica o peixe, ele está dizendo o que nós deveríamos fazer. Multiplicar os peixes e multiplicar o pão. Ou seja, levar a palavra independente da, do tempo, independente do local. E não, eu penso assim, pastor Joari, pastor Ricardinho, que a palavra ela não pode ser economizada ela tem que ser multiplicada, ou seja, quando Deus dá uma palavra para os nossos discipulados, os, os discipuladores, nós vamos ver que aquilo ali inspira ele. Ele tem um versículo, mas Deus começa a multiplicar a palavra. Por quê? Por causa do amor que o Espírito Santo tem na vida dessas pessoas. Glória a Deus. Pastor viu aquela multidão, ela estava em primeiro lugar. É, seguindo a jesus porque jesus ele supria algumas necessidades imediatas né? e a cura de enfermidades milagres que o senhor jesus operava trazia alívio para muitas necessidades que o ser humano hoje também enfrenta mas jesus ele tinha dentro da visão do reino que ele veio trazer essa preocupação em trazer a palavra, em falar a palavra, porque ele mesmo era a palavra encarnada. E eu estava observando aquele menino que trouxe os cinco pães e os dois peixinhos. Já era o final do dia. E aquela criança, a gente que pastoreia a igreja, a gente sabe que a criança nem sempre ela está prestando atenção no culto, porque muitas coisas distraem ela. Mas aquela criança ela não se lembrou de comer o lanche, já estava no final da da tarde, e ela não tinha se lembrado de comer o lanche. E isso nos leva a perceber quão poderosa era a palavra do Senhor Jesus, quão atraente era a palavra do Senhor Jesus. E essa palavra do Senhor Jesus, mesmo ele sendo Deus, ele tinha um, uma atitude, ele tinha um, uma uma rotina ele tinha um hábito, mesmo sendo Deus, que era sempre estar a sós orando, subindo ao monte a orar. E eu queria perguntar para o Pastor Vilso, qual é a influência da oração na vida do discipulador? É, isso aí é muito. Imagine, né? É uma pergunta assim muito importante. Aliás, é, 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 depois do amor vem a oração. Eu ainda penso que a oração, ela está em conjunto com o amor, que se você não tiver oração, você não tem amor. Porque o amor, ele é a raiz justamente da oração. Quanto mais você ora, mais você tem amor pelas pessoas. Observe ali, pastor Ricardinho, pastor Joari, que os discípulos ainda não tinham esse amor total na sua vida. Porque Jesus ainda estava ensinando eles. Eles eram os discípulos de Jesus, por eles, eles tinham mandado a multidão embora, ok? Tinha mandado, ou seja, é, eles estavam achando que o Senhor Jesus realmente tinha ido ali para fazer um descanso. Aí o, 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 os discípulos eles entenderam depois para frente o, o quão é importante a oração, né? A oração ela é a chave de todos os segredos. A oração nos impulsiona, a oração nos dá mais intimidade com Deus, a oração nos dá mais graça para ganhar as almas que estão perdidas. Observe que nessa multidão, o pastor Ricardinho frisou: nesta multidão tinha, tinha pessoas que não queriam uma oração, não queriam salvação, vamos trazer para a linguagem atual, mas eles queriam comer, eles queriam o, o, o alimento físico. Né? Então, o Senhor Jesus, conhecendo o coração deles, ele, o Senhor Jesus disse: então, faz o seguinte, vamos fazer a multiplicação, vocês vão comer o pão, só que vão também comer desse pão que eu vou dar: o pão da vida, a palavra eterna. Né? Então, Pastor Ricardinho, é de fundamental importância e nunca vai cair em descrédito uma pessoa que ora. Ora para Deus colocar amor no coração dele. Para ganhar aquelas pessoas que estão nos valados, estão perdidos. E, e os discípulos não conheciam aquelas pessoas ali. Mas Jesus conhecia um por um. E através da nossa oração, Deus vai nos dando intimidade e vamos ganhando e vamos se aproximando dessas pessoas, pastores. E Deus vai abençoando. E o sucesso o sucesso das almas a oração é fundamental muito bom pastor Wilson gostei muito dessa colocação e falando da oração né o Senhor Jesus ele nos dá o exemplo ele deu o exemplo para os discípulos ele abençoou o pão orando também então isso também traz um reflexo que a bênção de Deus ela vem através da oração e uma depois de orar Jesus não apenas orou né ele agiu, mas o agir de Jesus ele foi baseado em uma organização. Ele dividiu o pão com os discípulos, os discípulos dividiram com as pessoas, mas não foi uma coisa é, desorganizada, não foi uma fila enorme, mas ele mandou assentar de 50 e 50. Né? Tem um dos textos aqui de, de Mar Marcos né? é, que fala de 100 em 100 e cinquenta 50, ou seja. Ele organizou para o milagre acontecer. E falando de discipulado, qual é a importância da organização? Ok, pastor Joali, a organização no discipulado, ele é muito importante. Como é que você vai fazer um discipulado? Você, a primeira coisa, você vai planejar. Obviamente que aqui o Senhor Jesus, para nós, foi tudo uma forma... É, é, de poder de Deus. Né? Mas o Senhor, ele poderia fazer muito mais diferente. Só que ele não fez. Ele fez aquilo que o pastor Jora disse, de 50 e 50, todos assentados, se chama organização, que é o quarto tópico que eu coloquei aqui na, nessa lição. A organização de um discipulador, ela vai mostrar para os discipulandos e os alunos que a primeira coisa vai sentir. É, é apoiado vai se sentir é, de uma forma tranquila porque sabe que aquela pessoa é organizada agora imagine se eu chegar com dez pessoas cinco independente não, de números eu chegar não saber a lição que eu vou, eu vou lecionar não ter um, a Bíblia não ter um versículo para citar né então a organização dentro dessa, dessa temática e do discipulado é fundamental. Nós precisamos ter organização. O Senhor Jesus, agora imagine se ele tivesse pegado, assim, jogado o peixe para cima, o pão para cima, e todo mundo ir lá pegando na, na, no, no ar. né? Então, o Senhor Jesus ele fez dessa forma. O discipulado, ele, ele precisa ter, e tem, graças a Deus, o louvo a Deus, pela organização. Eu, eu, eu tiro o exemplo aqui de Joinville, Pastor Jori, que hoje está sendo. Joinville é um cenário. É, é não somente nacional mas internacional por causa do quê organização então essa é a importância né a pessoa chega tá tudo organizadinho as pessoas vão se sentir muito bem com isso pastor jorey pastor wilson é a organização e planejamento como você falou são base para tudo dar certo né o discipulado dá certo quando há planejamento quando há organização e assim também, é, eu quero sugerir aqui para quem está nos assistindo, na quarta aula, né, o quarto é, programa aí dessa série é, do discipulado, da segunda oficina que nós estamos concluindo hoje, foi falado da matéria do pastor Eliseu Melfior, o Discipulador e o Preparo, que ele trata justamente sobre a organização, é, traz uma noção. Aí sobre o planejamento também, e é importante sempre a pessoa que vai ministrar, ele tem que estar preparado, e o discípulo que vai receber a ministração também tem que estar preparado. Então nós estamos desenvolvendo gradativamente no discipulado uma cultura de tarefas prévias e também uma cultura de tarefas de segmento para que o discipulando... Então, ele tem o um maior aproveitamento e o discipulador também possa exercer esse trabalho com excelência. Então, a organização é fundamental. Pastor Ricardo, vamos falar sobre a determinação, né? Tem alguma pergunta para o pastor Wilson aí? Sim, pastor Jôni. Pastor Wilson, quando Jesus ele percebeu a necessidade da multidão, que eles precisavam se alimentar. E, na verdade, os discípulos já vieram se apresentar para Jesus, dando uma sugestão de despedir a multidão. Mas Jesus estava determinado a atender as necessidades daquela multidão em todas as áreas. E Jesus disse para eles: "Dai-lhes voz de comer. Jesus estava determinado a cumprir todo o seu trabalho com aquelas vidas que tinham tantas necessidades. Como o discipulador, pastor Vilso, ele deve é, se comportar dentro dessa, dessa determinação que deve fazer parte da vida de cada discipulador? Ok, pastor Ricardinho, eu vou responder na minha própria apostila aqui, tá? e fazer uma colocação a mais. Diz assim, a grande determinação faz com que ele sonhe e realize os seus desejos em realidade, com o auxílio de Deus. Seja determinado, não, lhe, não olhe as dificuldades como os discípulos de Jesus fizeram, mas sim a solução. Jesus, ele foi determinado, por quê? Porque os discípulos, eles tinham a, a dúvida eles tinham a, a, a na realidade eles estavam aprendendo também né então hoje Jesus nós vamos dizer que nós somos os discipuladores e nós temos que ter uma determinação como de Jesus porque os alunos os novos convertidos as pessoas não cristãs eles vão ter muitas perguntas muitas dúvidas vão dizer ah, ah, pastor Ricardinho pastor Jori vão fazer isso aquilo não é exatamente o centro de todas as coisas, uma determinação. Jesus ele tinha um alvo para alcançar. Se nós olharmos em Filipenses 3:14, ele diz: prossigo para o alvo, determinação, né? para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Ou seja, esse alvo nós temos que ter é olhar para o autor e consumador da nossa fé. Vem várias situações. Só que nós temos que dizer, é exatamente essa é a nossa fé, é o foco, é mostrar, é determinar. Não tem, conforme Mateus 13, é, 7, versículo 13 e 14, fala dos dois caminhos. Mas a determinação é o versículo de número 14, o caminho estreito. Ok? Então é focar e determinar para que eles possam ter uma luz, um foco, um caminho para poder prosseguir. Senão, se nós não determinarmos, não tivermos uma certeza, eles também não vão ter. Sem determinação não se chega a lugar nenhum. né? Exatamente. Precisa ser determinado. E um dos segredos também para ser determinado, que você também coloque na apostila, eu vejo que são coisas bem é, parecidas em termos de finalidade, é o ânimo. Né? A pessoa tem que estar animada. E essa animação, ela vem de Deus quando a pessoa busca na fonte um renovo, né, uma animação e eu diria o próprio fruto do espírito da longanimidade, né, o ânimo longo. Então eu achei interessante que o senhor citou aqui é, que a nossa tendência é ser apressado demais, é tentar discipular a pessoa numa vez só para ficar livre. E na verdade o discipulado é um caminhar junto por longo tempo, é um relacionamento. Então precisa ter um ânimo. E como a pessoa deve é, desenvolver e manter esse ânimo, Pastor Wilson? Ok. Na realidade, é, essa pressa nós não podemos ter. Por quê? Eu vou, ser, eu vou um pouquinho mais longe, Pastor Jori. É, nós temos aí é, três meses de lições para o aluno. Nós somos os discipuladores, você é o discipulador. A minha pergunta é: em três meses, você vai com pressa para poder resolver nos três meses, e aí você já acha que a sua parte você fez, você foi apressado. Né? Então, a minha pergunta é: em três meses, uma criança sabe falar? Em três meses, uma criança pode se alimentar com um alimento sólido? O que, é que eu quero dizer com isso? Você não pode ter pressa de abandonar, deixou eu fazer essa expressão, abandonar essa pessoa. Você não vai chegar com três meses e vai mandar essa pessoa embora já está discipulada. Não, você vai estar determinado que você vai cuidar daquela pessoa até que ela consiga andar, consiga se alimentar e ela consiga ganhar um ou mais pessoas ainda para Jesus. É o fator de multiplicação que nós estamos falando. Então, se nós olharmos aqui nós queremos esgotar o assunto rapidinho. Você está naquela lição, você pegou aquela semana, tem uma lição. Você vai ser determinado daquela lição e você vai explicar sem pressa o que é a, o, o, a salvação em Cristo. Né? Mas só que para isso, obviamente, que você vai ter que pedir de Deus. Amor, organização, que já falamos, determinação e o ânimo na sua vida. Porque muitas das vezes vem o um desânimo. Mas se você tiver todos esses predicados, Deus vai te dar graça. Pastor Wilson, Paulo, escrevendo a sua epístola, a sua segunda epístola a Timóteo, no capítulo 2, versículo 2, ele diz: E o que de mim, entre muitas testemunhas, ouviste, confia a homens fiéis que sejam idôneos para também ensinarem outros. Paulo estava falando aqui do tema principal do Evangelho, que é a salvação, como deve o discipulador encarar e viver esse tema. Pastor Ricardinho, eu volto ali é, bem rapidinho. Observe que Jesus ele mandou se assentar, ele não teve pressa, ok? E ele multiplicou os pães. Ele deixou, né? Conforme eu escrevi aqui. Ele deixou os pães para os outros dias, né? Então, não desanimar no primeiro encontro, pois nem sempre vai ser uma maravilha. O ânimo e a persistência é a chave da vitória. Quando o apóstolo Paulo ele ele agora respondendo essa essa questão aqui, eu só queria finalizar ali anteriormente. Quando o apóstolo Paulo ele fala sobre a indoniedade. Ele fala, a primeira coisa, sobre a responsabilidade. Né? Idôneo não é uma pessoa idosa, é uma pessoa idônea, de responsabilidade. Porque o Senhor Jesus ele nos ensinou, nos ensinou tantas coisas, Paulo nos ensinou nas suas cartas é, escritas, né? nas 13 cartas paulinas, e nos, Ele nos inspira. Né? Pode ser uma criança idônea, com responsabilidade, um adolescente, né? Essa, essa essa palavra de Paulo ele nos encoraja porque ele uma, um, mesmo com a sua idade mesmo com a sua dificuldade ele quando aceita Jesus ele se torna uma pessoa idônea ele se torna uma pessoa responsável por aquilo que Deus outorgou na vida dele então essa responsabilidade essa idoneidade nós temos que ter porque o Senhor Jesus outorgou para mim outorgou para nós e para você então você precisa ter essa visão, né? essa, essa responsabilidade e saber que o Senhor Jesus, nessa, nesse período de 33 anos que ele teve na terra, ele deixou essa lição para nós, para que nós dessemos prosseguimento. Bem, a santificação também é algo importante a gente pensar aqui, é um dos pontos que o Senhor colocou aqui na, na lição né, da segunda oficina do discipulado, falando acerca dos dois aspectos né, a separação do mal e a dedicação incondicional a Deus e o seu serviço. Então, nós observamos isso nessa passagem da multiplicação dos pães, é, mas também observamos que é, o Senhor Jesus ele, ele tem isso como uma chave, algo básico da vida do discípulo né? O discípulo é alguém consagrado, é alguém totalmente dedicado a Deus, dedicado ao seu serviço. E qual a importância da santificação na vida do discipulador? Ok. Santificação, todos nós somos sabedores, que é separação, né? E para ter essa separação, por exemplo, pastor Jori, pastor Ricardinho, você que está nos, nos assistindo e está nos ouvindo, é... Nós temos aqui, inclusive eu coloquei, eu vou fazer uso aqui da, de, uma, de uma fala aqui, é, no caso da santificação, que deve ser entendida sob dois aspectos, né, o, o a separação do mal e a dedicação incondicional a Deus e ao seu serviço. Geralmente as pessoas que iremos discipular são problemáticas, desesperadas, talvez algumas com casos de vícios e etc. Por exemplo, por que, que eu preciso me santificar? não somente para o discipulado, mas para a minha vida diária. Porque você como discipulador, você vai ao encontro de uma pessoa que é viciada em droga. Se você é um ex-viciado em droga, você precisa estar revestido. Você precisa estar santificado realmente, porque senão você acaba cedendo essa tentação, né? Então você vai ter que mostrar que você está liberto, você tem o Espírito Santo na sua vida, né? Você precisa se separar do mal e também a dedicação incondicional a Deus ao seu serviço, ou seja, santificar e aquele velho eu, aquele não existe mais. Então você vai mostrar para o seu aluno, para o seu discipulando, aquelas pessoas que você realmente, através da santificação, você foi liberto das drogas você foi liberto do álcool, você foi liberto de tantas coisas, você vai mostrar, você vai transferir essa bênção para o seu aluno, para o discipulado, que aquela pessoa vai se espelhar e vai enxergar você de uma outra forma. Porque a pessoa, pastor Jorim, pastor Ricardinho, que é santificada, as pessoas percebem no seu falar, no seu agir, então, aquela pessoa que é drogada, ele vai dizer: "Mas peraí, se você conseguiu isso aí através de uma santificação, através de uma determinação sua para com Deus, eu também posso". Então, é de suma importância você realmente, quando for trazer essas lições, você precisa estar santificado. Que bom, Pastor Wilson. É, santificação é algo muito interessante também a gente pensar não só ela no sentido é, vertical. A santificação do homem se santificar para Deus ou para o serviço de Deus. Mas a santificação horizontal. Jesus, no capítulo 17 de João, ele disse que ele se santificava em favor dos seus discípulos. Então eu quero deixar também essa recomendação aos discipuladores. Você deve se santificar em favor dos seus discípulos. Isso é uma chave tremenda para o discipulado. Não apenas para eu ter a minha comunhão com Deus e, e ser mais santo, estar mais próximo de Deus. Mas eu me santifico também em favor de outras pessoas, para que eu possa ser benção na vida delas. Isso é muito interessante. Pastor Wilson, quando Jesus ele foi com os discípulos para o lugar deserto, a proposta de Jesus inicial era descanso. Mas ao chegar lá, eles se depararam com a multidão. E a gente percebe que Jesus, ele ele aboliu a folga que estava determinada para aquele dia e passou a atender aquela gente. A Bíblia diz que ele olhou para aquela multidão e viu como ovelhas sem pastor. Se percebe na vida de Cristo Jesus, o desejo de salvação. Eu queria que o senhor comentasse como o discipulador deve manifestar, como ele deve se comportar quando o assunto é o desejo de ganhar almas para Cristo. Na realidade, o Senhor Jesus, ele, em todos os momentos, né, inclusive nesse que está em apreço, é, ele sabia que o tempo dele era pouco na Terra. Então ele precisava se apressar para ganhar almas para o reino de Deus. E o Senhor Jesus, independente aonde né, ele estava, como ele estava, ele sabia que ele precisava não somente pregar o seu reino, mostrar o seu reino para nós, para o povo, e preparando os seus discípulos como o, o, os nossos discipuladores são preparados. Hoje, Pastor Ricardinho, Pastor Jori, eu vejo que não é diferente. Nós precisamos urgente da continuidade porque a volta de Jesus ela está tão próxima que até, até mesmo nós ainda não conseguimos imaginar teologicamente falando de tão próxima que está pelos sinais. Então essa tua pergunta é importante porque porque nós precisamos Urgente ganhar essas almas. Tem muita gente, pastores, e a você que está nos assistindo e nos ouvindo, a você discipulador. Nós não podemos deixar para amanhã o que você pode fazer hoje. As almas estão gemendo, chorando. Então você precisa mostrar aquele amor que Deus colocou no seu coração e aquilo que Jesus nos ensinou nessa passagem, que ganhar almas é urgente, não é para amanhã, é para hoje. Porque Jesus está voltando. E ele depende exatamente de você para você sentir essa necessidade e ganhar essas almas urgentes para o Senhor Jesus, porque ele está voltando, né? Inclusive, lá em a carta de Paulo a Timóteo, pastor, é, no capítulo 3, versículo 1, diz: "Esta é uma palavra fiel. Se alguém deseja o, psico o episcopado, excelente obra deseja, aqui falando ministério, mas se é ministério é para ganhar almas né? é para ganhar almas urgente esse ministério aqui não é para estar num púlpito somente com uma gravata, ter um, uma posição de hierarquia na, na, não, não, é para ganhar as almas para o reino de Deus amém que benção pastor Wilson nós pensando em ganhar almas né, para Jesus esse desejo de Jesus pelas multidões, eh, nós vemos que o Senhor Jesus aqui na terra, ele ministrou as multidões e ele também formou discípulos, formou homens que as multidões seguiriam após a sua morte. Então, Jesus, ele tinha uma grande compaixão e uma grande visão. A visão de Jesus não era limitada apenas para aquele momento. Mas em tudo que Jesus fazia, ele ensinava os seus discípulos através do exemplo, deixava lições para eles, e mais do que tudo ele estava os preparando para o momento que eles assumiriam a frente, a dianteira, né? Aquilo que você falou, Jesus hoje ele conta conosco como instrumentos para ganhar vidas para o reino de Deus. Então, esse último mandamento que você colocou aqui, uma grande visão e compaixão é, é o que deve nos motivar para ganhar as vidas para o reino de Deus E para fazer discípulos que gerem discípulos Eu gostaria de que você comentasse um pouquinho sobre isso também Nesse último tópico Aqui, pastor Joari, pastor Ricardinho, a você Que está nos assistindo, está nos ouvindo é, Nós vamos observar que o aspecto da, desse amor Ele vem associado à misericórdia né e através de Jesus sem os quais a Igreja jamais fará uma obra eficaz ou seja eu vou associar aqui essa sua fala Pastor Jorey a sua pergunta sobre a palavra Igreja quer dizer tirar tirado para fora o porquê tirado para fora é da importância né de ter essa visão porque dentro de, alguma, de algum lugar nós não vamos ter uma visão nós só vamos ter uma visão quando nós sairmos, quando nós nós estamos vendo no horizonte. Por exemplo, Jesus, ele estava no local, ele viu uma multidão. Ele viu por quê? Porque ele estava fora. A igreja, no texto e no contexto, vai nos ensinar que nós precisamos sair, ir para fora. Né? Essa, essa visão de Jesus de ter, por exemplo. Jesus, ele nunca viu uma dificuldade, ele via a solução. Os discípulos, eles olharam a multidão, a visão deles, e no pensamento deles era mandar embora, voltar a caminho que eles já não tinham comidas, eles não tinham mais comida, não tinham mais água, eles morreriam. Só que a visão de Jesus era outra, era ampla. Ah, mas isso era Jesus. Não, isso ele deu para nós. Ele otorgou também, ele nos deu essa capacidade visionária. Nós não podemos enxergar uma, uma coisa simples. Nós temos que enxergar coisas boas e com solução. Os discípulos queriam mandar embora e morrer tudo. Aí Jesus, ele disse: "Não, espera aí, vamos trazer, vamos dar de comer para eles". É uma visão. Então, essa visão, ela vem em conjunto com a compaixão e a misericórdia. Queridos, eu vou dizer uma coisa para você que nós estamos chegando no tempo do fim. Se já era muito rápido que nós precisamos ter essa consciência, essa visão. Ah, pastor, eu eu tô ganhando ali, eu vou pregar, eu ganho uma alma lá na igreja, já tá bom. Não. Não é isso que Jesus ensinou a você e a mim. Atendendo a pergunta do pastor Juari, quando nós vimos a grande vi visão e a compaixão, é ganhar, independente de número de pessoas, você precisa ver aquelas pessoas com amor. Você precisa enxergar aquelas pessoas como Jesus enxergou a multidão dentro desse texto que nós estamos abordando. Então, é, é visão. É, é, muito, é muito amplo aqui, pastor Jori pastor é, Ricardinho. É muito amplo para nós determinar, assim, é, é, ele abre um leque quando se fala em visão, né? Tem pessoas que não têm visão. Por exemplo, se você tem um problema de visão, a sua, sua vista, né? Você vai precisar é, de um óculos. Ou chega um momento você não vai enxergar mais. Então você não tem como ver as coisas à sua frente. Mas espiritualmente falando, Jesus ele deu uma visão para você. A visão através da palavra. Da misericórdia e da compaixão. Você vai ver essas pessoas, você vai ter uma, uma forma de ganhá-las como Jesus teve. Jesus, ele, ele usou de estratégia, na realidade. Teve momento que ele precisou aqui multiplicar o pão, porque ele sabia que se ele não desse pão e peixe, o povo, uns iam morrer e outros embora. Então, Jesus, ele usou uma técnica muito importante: ele deu pão e nós também podemos fazer isso dar o pão físico mas com a visão de aplicar a palavra para os corações dessas pessoas glória a Deus muito bem é, estamos chegando no final aí do nosso programa mas tem sido muito produtivo essa conversa aqui Pastor Ricardo Pastor Wilson e nós queremos agora orar por você que está nos assistindo você que é um discipulador e quer que Deus trabalhe nessas áreas na sua vida. Com certeza, de, em algum dos pontos aqui Deus falou contigo. Eu quero que você, se possível, anote aquilo que Deus falou com você. Qual é a mensagem de Deus para a tua vida e quais são os passos práticos para você colocar isso em ação a partir de agora? Vamos orar nesse momento pela sua vida, pelo seu lar, a sua família. Com o pastor Wilson Ponchiroli. Muito bem, vamos orar nesse momento, então. Senhor, nosso Deus e Pai, eu quero, Senhor, chegar diante do teu trono nesse momento, lhe agradecendo, tributando todo o louvor, toda honra e toda glória a ti, Senhor. Eu quero lhe agradecer por estar aqui, Senhor, junto com o pastor Joari, pastor, pastor Ricardinho. Também o nosso pastor digno presidente, pastor Sérgio Melfior, e a essa pessoa que está nos assistindo ou nos ouvindo, Senhor, que está discipulando ou tem desejo no seu coração de discipular, e essa pessoa, Senhor, que tem o desejo também de aprender a tua palavra, eu quero, através do teu Espírito Santo, pedir, Senhor, as tuas bênçãos, ministrar as tuas bênçãos a essa pessoa, a esse lar. A essa família, Senhor, que todas as sortes de bênção possam estar impregnada na vida deles e que eles possam, Senhor, de fato, ver e sentir a necessidade de ganhar almas para o Teu reino e ver e sentir essas pessoas, Senhor, que ainda estão indecisas para o Teu Reino, que eles possam te aceitar como único e suficiente Salvador. Eu ministro a Tua bênção e lhe agradeço em o nome de Jesus. Amém e amém. Que bênção, chegamos ao final aí do nosso programa. Eu quero lembrar que está à disposição de todos nossa revista da segunda oficina do Discipulado. Se você quiser adquirir, entre em contato conosco através dos contatos do nosso site, discipuladoparobrasil.com.br. E deixando aqui as suas considerações finais, Pastor Vilso Ponchiroli e também Pastor Ricardo. Muito bem, pastor Jorio, me sinto lisonjeado de estar aqui com vocês. Que Deus abençoe. Servo de Deus, que é o nosso coordenador geral da cidade de Joinville e também fazendo esse belo trabalho a nível nacional e até internacional. Deus abençoe, obrigado. Quero agradecer, pastor é, Ricardinho, também, Deus abençoe. E a você que esteve conosco acompanhando essa programação. Obrigado, Deus lhe abençoe. Quero agradecer mais uma vez a oportunidade de estarmos no programa Conhecendo o Amor de Deus. Para mim, sempre é uma alegria estar aqui, junto com o pastor Juari, nosso coordenador discipulado, e hoje, a presença do pastor vilson Pochiroli. Nos sentimos alegres pelos momentos que aqui passamos neste programa, e eu tenho certeza que a palavra de Deus, ela encontrou guarida no seu coração, que está nos acompanhando nessa programação. Que Deus os abençoe em Cristo Jesus. Amém. Um forte abraço a todos e este é o último programa do ano de 2020. Então nós esperamos a sua audiência no ano de 2021 também vai mudar aí é, o local. Então não vai mais ser no YouTube da IEAD, mas sim no YouTube do Discipulado para o Brasil e Todas as segundas-feiras, às 22 horas. Então, retornou para o horário original, 22 horas, todas as segundas-feiras. E você sempre é muito bem-vindo participar conosco. Um forte abraço, que Deus abençoe você e tenha um 2021 abençoado, ganhando almas para Jesus e cuidando bem delas. Um forte abraço, na paz do Senhor. Fique com Jones louvando ao Senhor. Um abraço em nome de Jesus. Lá na cruz me deste a vida. Me entregaste tudo ali. Vida eterna tu me destes ao morrer. Por teu sangue tenho entrada ante ao trono celestial. Posso entrar confiadamente ante a ti para dar-te graças, graças, Senhor, graças, meu Senhor Jesus, graças, graças. Senhor, graças, meu Senhor Jesus.